Boa tarde. Meu nome é Xô, sou brasileiro, mas eu tenho pais coreanos. Meus avós, eles são uma grande coisa para mim. Eu estou vendo a foto do meu avô aqui, é uma das minhas obras. E, enfim, eu trabalho muito com essa materialidade do papel térmico, que é o papel térmico do fundo fiscal, que todo mundo aqui deve conhecer, se alguém comprou alguma coisa no Brasil, conhece, no mundo. E aí, isso entra muito na minha história de quando eu era operadora de caixa aqui na Liberdade. Eu trabalhei numa loja chamada Tem Manhã, não sei se vocês conhecem, que fica perto da praça aqui, e eu fiquei lá por mais ou menos 1 ano e 9 meses, 2 anos. E essa experiência me marcou profundamente, porque trabalhando com operação de caixa e tirando cupom fiscal, atrás de cupom fiscal, e ainda num lugar onde a minha racialidade era muito evidenciada, eu acho que acabou que isso virou uma poética que eu guardei comigo, e aproximadamente 10 anos depois eu comecei a trabalhar no meu trabalho de artes. Que aí, só depois que eu entrei na faculdade de artes, só depois eu comecei a produzir algo meu. E, enfim, acho que a gente pode ver as obras agora. Pode passar, por favor. Ah, esse é meu currículo. Eu estou na Unesp, faço parte do grupo GIP, que é de Pesquisa em Arte, Ciência e Tecnologia. Tenho algumas exposições aí, participei do Art Bunkyo, uma grande exposição esse ano. E ano que vem eu vou estar no programa de exposições do CCSP, que é o Centro Cultural de São Paulo, com uma exposição individual. E aí eu faço questão de colocar no meu currículo sempre a minha experiência como operadora de caixa no Coro Azul, que no Pimeia e no Marucai. Também teve em outros lugares, mas se for colocar todos os lugares que eu trabalhei, sim, vai ficar um currículo enorme. E, enfim, pode passar, por favor. Aí eu começo com essa obra, que se chama Fronteiras. E foi uma das obras que eu expus aqui no Salão, na grande exposição do Bunkyo. E também já expus antes na Galeria Lateral. Essa foto é do meu avô, que o nome dele é Yeon Cho. E não sei se dá para ver aí no fundo, mas no cupom fiscal eu faço uma alterada nas informações. Então, de longe parece que o cupom fiscal normal, mas se você entrar e chegar mais perto e ver, você vai ver que tem uma poética escrita. Então, os itens estão como permissão para falar, permissão para locomover, permissão para pensar e permissão para sobreviver. E todos eles têm um preço exorbitante de R$ 99,99. Então, isso foi pensando muito na experiência do meu avô como uma pessoa imigrante aqui no Brasil. E viver com ele durante a minha infância, é a pessoa que eu tenho mais referência além da minha mãe e do meu irmão, me fez pensar assim, como era diferente uma vivência assim, numa família coreana do que uma família brasileira, uma família de imigrantes e uma família de nativos. Eu sentia ele sempre sozinho nessa pequena colônia, pequena Coreia, que era o apartamento dele e da minha avó. Então, eles não saíam de casa, né? E eles ficavam lá porque lá se falava coreano, lá onde tinha a comida coreana, lá onde tinha os calendários coreanos, tudo coreano. E no momento que saía, aí criava uma solidão cultural. Não, e me fez pensar que a fronteira física é só uma das fronteiras que o migrante atravessa para conseguir entrar aqui nesse território. Existem outras. Existem a linguística, a cultural e até a sensível. Então, isso me fez pensar bastante, também porque o meu avô ele tinha falecido há pouco tempo e me fez pensar, assim, resgatei isso. Enfim, e aí todas as informações são essas. Opa, pode botar. Pode ir para o próximo, na verdade. Esse daqui, o primeiro era o meu avô, esse segundo é a minha avó.
Eu não quis usar a foto dela porque eu sinto que era, é algo muito sagrado para colocar no cupom fiscal, sabe? E eu tenho uma relação muito íntima com a minha avó. Tinha, né? Porque ela também faleceu. E aí eu faço a mesma coisa, essa troca de informações. É meio que a minha parada, né? Fazer essas coisas. E aí eu coloco nos itens cobertor remendado, aula de matemática, espaguete aguado e 20 minutos com você. E eles, nesse caso, são, tem valor zero e o total dá R$12. E é uma história, assim, mais ou menos, né? Porque eu e a minha avó, a gente mal se comunicava, porque ela só falava coreano e eu só falava português, assim, eu falo muito mal coreano. Entendia só algumas coisas. Então, eu sentia que me comunicar com ela era passar tempo com ela, vendo os programas coreanos dela, ou, assim, costurando com ela. A gente costurava bastante juntos, então tem um cobertor remendado. Ela me ensinou matemática, ela me fazia gritar a tabuada do quarto enquanto ela cozinhava. E são essas memórias afetivas que eu pego e coloco nesse cupom, que são todos gratuitos, menos de 20 minutos com você. Porque quando eu visitava ela, eu levava uma bandeja de to, que vocês, quem é descendente de japonês, deve conhecer como mochi. E esse to, ele é tudo esfarelado, assim, ele parece que tem um, acho que é um pó de soja doce. E é o formato desse stencil que eu coloco em cima do cupom. E ele custava exatamente R$12. E eu ficava 20 minutos com ela. E eu só, era só uma desculpa para visitar ela, levava esse doce e colocava. Enfim, aí tem os, aqui dá para ver melhor as informações. Aqui normalmente tem uns códigos aleatórios, eu coloco me sinto peixe fora do aquário, dá para ver, que é uma música da Lili, que aqui me faz lembrar dela. Aqui embaixo tem a Imagina um Toque, que significa toque gostoso. .kr.br, seja gentil, sorria, era uma pessoa que fala quando era criança. Enfim, tudo aqui, assim, parece um monte de coisa assim, aleatória, mas tudo tem significado, até os números, até as datas, tudo significa alguma coisa. E pode passar. Aí eu coloquei esse aqui também, o Perigo Amarelo, foi aí quando eu comecei a estudar mais sobre a amarelitude, e também para mostrar que eu fazia. Faço, né, algumas experimentações com esse papel térmico, porque o legal dele, ele se chama papel térmico porque ele se tinge através do calor. Então essas impressoras, elas não precisam de tinta. E nesse caso aqui, eu faço um stencil do meu próprio corpo, fazendo os chifrinhos em cima da minha cabeça, e eu faço stencil com álcool, porque esse papel ele também reage a álcool. Ele fica super bonito, assim, pelo menos os antigos. Os atuais agora eles ficam meio desmontados. Mas o papel térmico mais antigo, ele ficava um azul muito bonito. Pode passar, aí dá pra ver melhor os detalhes. E aí, assim, reconhecendo melhor que essa minha produção, ela vem de um lugar da memória, do passado, quando eu trabalhava na Liberdade, especificamente na Tumbaiá, eu volto para esse lugar, só que como uma cabeça de artista. Então, eu já tinha feito a residência no Vera, eu estava fazendo acompanhamento no Ateliê 397, eu estava muito nesse lugar de entender a vivência como... A vivência que você está, assim, pode ser uma residência artística, pode ser um acompanhamento artístico. Então, é um lugar para desenvolver as pesquisas. E eu senti a vontade de voltar para esse lugar. Assim, mais ou menos 10 anos depois, eu volto, nesse ano. E eu começo a fotografar os lugares e fazer anotações, escrever o que eu vivencio. Então, consegui pescar de volta muitas memórias que eu tive quando eu tinha 18 anos. E como que era trabalhar nesse balcão. Enfim, pode ir. Aqui, esse daqui é a Rua dos Aflitos, onde eu sempre fumava. E aí eu volto lá, assim, com outra cabeça, assim, sabendo melhor, assim, a história da Liberdade.
a Capela dos Aflitos. Aí eu fui lá pela primeira vez esse ano. E esse daqui do lado são vários cupons de abertura de caixa que saía aleatoriamente no caixa, eu guardei para fazer uma obra também. Isso aqui era a senha do meu caixa, quem quiser roubar lá. Enfim, pode ir, seguir. E aí, a partir dessa vivência, eu crio esse trabalho aqui, que se chama Kairu, e que também tem um subtítulo que é Registro de Ponto do Trabalhador. E esse comprovante aqui, ele sai quando você aperta seu ponto. Não sei, alguém aqui sabe o que é passar o ponto, fazer o ponto no trabalho? Então, tem aquele lá que é o antigo, faz... E tem o que você coloca o digital, que é o mais moderno. E aí, quando eu trabalhava lá, sempre saía esses comprovantes de registro de ponto. Que aí ele atestava que você entrou exatamente no horário, ou saiu mais cedo, ou fez 30 minutos a mais. Enfim. E aí, eu achava curioso, então. E aí, eu decidi fazer um. Eu coloquei, inclusive, todas as informações da loja de trabalho. E coloquei meu nome morto de um lado, que é Nicole Rino aqui, e do outro lado eu coloco o show. Então esse aqui, ele é o último dia, o último horário em que eu saio do meu trampo em 2016, e o outro é o primeiro dia voltando esse ano, em 2023. E aí esse sapo, Kairu, ele é um amuleto em formato de sapo, né? E você coloca na carteira para fazer o seu dinheiro voltar. Mas também ele significa outras coisas, porque Kairu, se eu não me engano, ele significa sapo e voltar ao mesmo tempo. Então as pessoas falam, coloca no seu armário, assim, para a roupa que você emprestou voltar, coloca na sua bolsa, quando você for viajar, para você voltar bem. Era o que me falavam, assim, e era dessa forma que a gente vendia nessa loja. A gente tinha vários desses Kairus lá na loja que eu trabalhava. E eu acho, e eu faço uma brincadeira aqui, porque eu acho engraçado. Porque bem no meu balcão do caixa tinha uma cesta cheia de Kairus. E aí eu sinto que esses amuletos me chamaram de volta na loja. Era muito, muito Kairu. E é uma importadora lá, então tinha caixas e caixas. Pode seguir. Esse daqui. Não pulou. Não. Esse aqui. E esse daqui eu disponho esses pontos de registro exatamente como entrada às 9 horas, saída para o almoço às 11, volta do almoço às 12 horas e a saída às 5h20. Então eu deixo tudo organizadinho em formato de semana, exceto na terça-feira, que era a minha folga na loja, e a gente sempre folga durante a semana, e o Kairu em cada fileiro, sempre terminando no Kairu. E nas informações aqui, ao invés de estar no nome, está a frase que está na embalagem do Kairu, que é carregando na bolsa ou na carteira, todo o dinheiro que você gastou voltará, e voltará com muita sorte e felicidade, dê como presente. Então, sempre isso, repetindo durante essa semana. Pode ir para o próximo, por favor. E aqui eu faço a inversão, né? Se o outro é registro de ponto do trabalhador, esse é o ponto de registro do artista. E nesse trabalho eu deixo a máquina num espaço expositivo e eu vou tirando fotos desde a montagem até o final da desmontagem. E aí eu vou colocando fotos assim aleatórias. Inclusive eu vou fazer esse trabalho de novo no CCSP, fazer uma performance meio suicida, porque vou ir todos os dias da exposição para imprimir fotos na impressorinha para ficar um acúmulo. Então ele vai ficar um acúmulo gigante de rolo de papel com esse feed gigante de fotos. E vão ser fotos ligadas a lazer e ócio, nada relacionadas ao trabalho. Aqui sou eu montando essa exposição no Ateliê 397. Essas últimas obras foi no Ateliê 397. Eu estou com o uniforme da loja. Esse daqui eu achei importante trazer porque foi no primeiro encontro de Amarelitude.
Aí a Natiana tinha me convidado para fazer alguma performance, uma ação durante o evento. Eu fiquei quebrando a cabeça, assim, pensando o que eu ia fazer. Eu falei, vou fazer uma coisa ligada ao Kairu. Então eu trago o amuleto aqui, essa primeira foto. E aí o que acontece é que eu vou convidando as pessoas do evento para tirarem foto do... A foto da foto da foto da foto da foto, e assim vai. E aí esse amuleto vai ficando cada vez mais longe, mas vai passando de mão em mão. Entre as pessoas. Eu acho que é um jeito legal de conectar todo mundo. Mas é basicamente isso, assim. Assim, pensado no Kairu e na ideia de presente também, o nome da obra presente. Tanto como o presente de dar, como o presente de estar, né? Então eu coloco essa frase no junto com o trabalho: o presente que você dá é o presente que você recebe, o presente que você está é o presente que estará. Foi esse ano também. Pode seguir, por favor. Esse daqui é um trabalho recente que está em progresso, que se chama Hanbok. Hanbok é, acho que é equivalente ao kimono japonês, é uma vestimenta tradicional coreana. E eu faço com retalhos recolhidos do bairro do Bom Retiro, que aí é um bairro muito amplamente ocupado por populações coreanas, pelo menos até alguns anos atrás. E as fábricas de lá, elas descartam retalhos em quantidades exorbitantes. Assim, são sacolas gigantes todos os dias, retalhos. E aí eu fui lá recolher algum desses retalhos, porque, de novo, a minha vivência com a minha avó era muito importante, assim, e a gente tinha esse negócio de se relacionar, assim, ter esse movimento afetivo, só através do silêncio e da costura. E ela que me ensinou a costurar. Então eu faço esse hanbok com os retalhos de tecido, também porque os meus avós, eles tinham uma fábrica lá no Brás, e aí a minha avó sempre trazia os retalhos mais bonitos para casa para eu fazer costura, fazer bolsinha e roupas para as minhas bonecas. Então, a ideia é que esses hanboks, eles começam pequenos e eu vou fazendo cada vez maior até que chegue no meu tamanho e eu possa vestir. Seguindo. E, para finalizar, eu trouxe a primeira obra que eu fiz com o cupom fiscal, que é o comprovativo. Eu faço um mural com vários cupons fiscais, falando sobre várias coisas. São vários modelos diferentes, falando sobre branquitude, sobre estética, que eu coloco dobra na pálpebra, pele clara, nos itens dos cupons fiscais. Aqui eu estava focando mais no senso estético, assim, eu acho que eu estava muito no processo de desembranquecer. E acho que assumir a minha pele, porque é comum, né? Muitas, pelo menos na minha família e na colônia coreana, tem muito essa coisa de querer se embranquecer. E eu acredito que em muitas outras comunidades exista isso também. E aí é todo um processo de se entender como o amarelo. E aí eu fiz esse mural gigante em 2019. Foi a primeira exposição que eu fiz. E, como eu disse, o cupom fiscal, ele se tinge através do calor. Ele é térmico. Então eu faço uma performance, pode seguir o próximo, onde eu faço... pego um secador de cabelo, eu passo o vento do secador de cabelo por todo o meu corpo, e o vento, ele é forte, então ele ia me mudando, assim, me distorcendo, para falar, assim, sobre esses problemas de estéticos, assim, do corpo e da alteração do corpo para entrar nesse molde aceitável. E aí, no final, eu aponto o secador de cabelo para todo mundo como uma arma e depois eu escrevo como vento quente nesse mural de confiscado. E eu não sabia o que eu ia escrever, eu decidi que eu ia inventar o que eu ia escrever na hora. Então eu escrevi amar, depois é, e aí virou amarelo. Acho que é isso. Uma dificuldade com relação aos retalhos de lá do Bom Retiro? Como assim?
dificuldade. Para recolher ou então para falar com eles que você ia fazer arte? Ah, foi difícil encontrar exatamente o point das fábricas onde que eles descartavam. Mas eu me lembro que eu entrei numa loja assim, de uma coreana e eu falei assim, ah, eu gostaria de uns retalhos coreanos, retalhos de tecido. Ela não estava entendendo, ela achou que eu queria tecidos de graça. Então a gente ficou um tempo conversando e ela falou, ah, retalhos, tá. E aí ela me apontou que a mão dos italianos era o melhor lugar para pegar. E o melhor horário era 5, 6 horas por aí, que as fábricas fechavam. E aí a partir daí foi muito fácil, porque eles colocam sacos gigantes que você pode abrir e aí você vai pegando o que você quiser. Você encontrou pérolas lá dentro, assim, tipo, nossa, tecidos? Nossa, tipo, peguei uns de glitter maravilhosos, uns estampados, e são muito bonitos mesmo. Mas eles são todos em formatos diferentes, porque eles são as sobras do corte das roupas. Obrigada, gente. Thank you.